Esaqui da 3M na decisão de 5 de setembro 2022. Número 2022/043606. Senhor Presidente, uma decisão de governo firmada de minha persona, até documento aqui, como você de Conselho de Ministros, não se chega na seguinte decisão. A. Entrekking van de brief van het bestuurscollege van het voormalige eilandgebied Curaçao gericht aan de directie van CPS NV, de dato 10 april 1995, numera 95/4103. Senhor Presidente, nós não há papia de paramonopólio, nós há stop monopólio. Nós há papia com gerência de CPS e nós avisamos que em nosso país, conforme nós manejo, nós não aguenta que nós possamos desenvolver nosso país mantendo monopólio, maneira que cabe mencionar, de carta de 10 de abril de 1995. Minha pergunta está, você vai trazer a decisão aqui de 5 de setembro de 2012? Então você vai fixar uma posição nova? Senhor Presidente, me que sabe? Passou está papiando com ente para monopólio. Stop, monopólio, stop, acaba, senhor Presidente. É carta que o CPA sempre porá vai corte, vai gana. Corsou, den corte, a ordem em retroca. É ponto tá. E é coisa que está cai, e lanta, com a concessão aqui, com exclusividade. Governo. Depois de 29 de setembro de 2012, com o estranho que porta zona, pueblo, é mesmo um casaco de 95 a vir o primeiro ministro de e gabinete golpista. Que ela faz que eu estou aqui? Ela traque em? Ela bota um banda? Ela para o processo de implementação? Kiko é ministro presidente depois com seu gabinete de profissional na Nahasi depois? Você vai parar? Você vai trazer em? Você vai parar a implementação de decisão aqui? Kiko é atual ministro. Sou, lamentavelmente, senhor presidente, assina tanto em, está cambia bem bem. E pergunta, não, está, já, você sabe o que passa? Tem assunto tempo, o que passa? Tem outros 5 lunas, o que passa agora aqui? Não esqueça. Sabe. Estou aqui, é importante, senhor presidente, para você estar aqui na half de país aqui, está agora de Soraya, sim ou não? É um rapporto de 246 páginas, mas é legal mesmo, mas é uma recomendação que assina tanto o rapporto indica mil e um coisas. Tudo custa lenta e para que conosco assim que é o qual está em monopólio. É monopólio, stop, acaba. E pergunta está, você vai devolver a bota carta de 1925 riba mesa? Você vai devolver de uma mesma autoridade a para e entrar em carta de 10 de abril de 1925 ou recobrar o Baicás? Posso, senhor presidente, estranho, pero cada viagem de história, ora boa, ora gobierno na cai, e costa drei rondo de half. Estranho. Decisão de governo fecha 5 de setembro de 2012, e a decisão de governo aqui está a base de uma carta de gerência, carta de CPA. A minha CPA está indicada que a chega na acordo com o CPS para por precisa eliminar o monopólio, eliminar a exclusividade. Então, para não chegar a um acordo, tem a decisão do Conselho de Ministros aqui para instruir a CPA, para agora que chegar a um acordo, vai entrar e vai a concessão aqui para 20 anos, plus o período alargado com 20 anos mais. Então, pode ser, eu me compreendo que tem uma concessão basicamente de 40 anos, eliminando exclusividade, eliminando monopólio. Aqui na CPA, mas avisa, nós, governo, não atraquem a decisão aqui. A decisão aqui está vigente. É fecha de 5 de setembro, a decisão que o governo toma, 5 de setembro de 2012, o governo toma com instrução para a CPA de vai e negociar finalmente a concessão aqui com o CPA, base de carta com o CPA nessa semana. E me avisa que a Bini, depois de 5 de setembro, a Bini cambio de governo, a Bini cambio de comissário, e o qual a Mahaia está 22 de dezembro de 2014, Mahaia de CPA, a informação com gerência e conjunta de comissário, a chega num acordo tocante a duração de contrato. E me avisa que o qual tem riba mesa agora aqui, para quando está alguma pergunta também, o qual tem riba mesa está condicionando melhor
com o qual aquela estipular vem a decisão do governo de 2012, quanto 20 plus 20, dos 40, sabe que trata de condicionar milhões. Menos, de lo qual o governo a decidir na 2012. Pero também tem certo outro condicionante que está mais melhor para CIPA, tem benefício de CIPA, entre outros, que o CIPA só vai pagar a CIPA fee para a ANA, a base de uso de container terminal, e também o BIN, de maneira indicada, manejo Key Performance Indicators, esse é o que dá manter durante o período aqui que o CIPA, CIPA só vai manejar o container terminal e também lo vai me chegar na cultura stakeholders, na todo partido, na concerni, na meu acordo, ora de trata problemática de chassis. Esse é o ponto na que o governo, acionista, via de minha persona, que é de informar, dor de CPS, dor de CPA, dia 22 de dezembro, 2014, e essa aqui de decisão que aquela proponente para o governo, para tomar uma decisão em Ribadjé. E esse governo tem um processo para fixar, para tomar uma decisão riba e instrução que o CPA tem, fora de 2012, para chegar a um acordo com o CPA, esse é o qual está em pipeline agora aqui, para dentro de pouco queda acordar para o Conselho de Ministros. Quanto aqui queda? Vou de 12 de waiver, quando não é de 12 de aberto. Então, uma mira agora para o bypapia, me di. Não, tinha uma pergunta com o Massi, mas o ministro bypapia, houve de gerência para o Panamá, e não contestado ainda. Tem pergunta que eu tinha, onde é que o status está, houve de overincomes que eu estava a ver, negociar entre CPA e CPAs. Então, o ministro contestou, aí chega num acordo com CPAs para overincomes novo, mas depois. Mas pera, ministro, o ministro Bula vai em um contexto de algo outro e não dá dúvida o que contexto está para a pergunta com Massi. Se é por aí, clarificar-me. Danke, senhor Scott. Ministro Paula. Sim, senhor presidente. Me dá a impressão que me a contestar a pergunta que o status a trove na 2012, 5 de setembro de 2012, a base de uma carta de CPA, o governo está de acordo com a proposição de CPA para chegar a uma concessão nova com CPS de 20 anos, plus a possibilidade de 20 anos mais, dos 40 anos, de proposição aqui. CPS lo invertido em CRAN, também CPS lo invertido em infraestrutura, CPS lo que dá a manutenção. E essa aqui está o qual o governo vai de acordo com o 5 de setembro de 2012 e a instruir CPA para vai trabalhar a concessão formal para porque da firma. O governo não traz aqui a decisão aqui. Dia 22 de dezembro de 2014, me dá a ordem informada de CPA que chega na decisão formal aqui, que condiciona mais melhor com o qual tendem a decisão tomada em 2012. Mas aí tem status, o governo na altura de dia maneira não se quer informar do CPA. Obrigado.